pagine. Isso é o ribe, isso aqui é o ribe. Já vai, isso aqui é o ribe também. Just in your car. Yeah, we found a messenger up here for that. Nah, then I want to see you. Yeah. The man who's talking in a cold girl is the man. I've been talking in a red.